Nos próximos capítulos da novela Travessia, Kiara será avisada que o seu pai teve um problema na cirurgia e precisa de uma doação sanguínea. Kiara grita: "Eu posso doar! Sou filha dele! Certamente sou compatível!" É nesse momento que a mimada descobrirá que o empresário não é seu pai biológico. Brisa chega no exato momento e pede para fazer o teste para ver se é compatível e se pode doar. Esperta, a mãe de Tonho pede para que seja feito um DNA entre ela e o paciente. Quando o resultado sai, Brisa olha para o papel e grita na frente de Ari e Kiara: "Eu sou filha dele! Eu achei o meu pai!" Assim que o empresário acordar, ele vai falar com Kiara, revelará o segredo que escondeu e depois vai falar com Brisa. O ricaço tomará uma decisão chocante e pedirá para Brisa comunicar a todos. Eles vão ficar em choque. Tudo poderá acontecer quando o pai de Kiara for levado para a cirurgia. Uma enfermeira pede para conversar com a família e fala: "Houve um problema durante o procedimento do seu pai. Os médicos estão fazendo tudo o que podem e o que não podem para salvar a vida dele. Mas a situação é mais grave do que a gente poderia imaginar." Kiara começa a chorar como jamais chorou antes. Sente que irá perder o pai e abraça Ari enquanto fala: "Eu não sei o que vai ser de mim se alguma coisa acontecer com o meu pai, Ari. Eu não acredito que estou vivendo esse pesadelo outra vez." Ari abraça Kiara com força, e enquanto isso, Brisa fica sabendo sobre a situação do ricaço. A mãe de Tonho sente um aperto no peito e diz a si mesma: "Eu preciso ir até lá. Eu tenho que ver o pai da Kiara. Eu preciso ficar perto. Saber como ele está." Com toda a pressa do mundo, Brisa vai correndo até o hospital. E quando chega, vê que uma enfermeira está conversando com Ari e Kiara e se aproxima para escutar. A enfermeira conversa com a família e avisa: "A situação continua bastante tensa. Ele vai precisar de uma doação sanguínea e não temos nada no nosso estoque." Kiara nem pensa e diz: "Eu faço a doação. Eu sou filha dele." Ari pergunta: "Tem certeza, meu amor?" Kiara responde: "É claro que sim, Ari. Eu faço questão de salvar a vida do meu pai." Brisa continua observando tudo e Kiara vai para a sala de coleta. A enfermeira pede a tipagem da mimada e quando o resultado chega, ela fala: "Eu sinto muito. Eu não sabia que você era filha de criação dele. Infelizmente, não tem como você doar." Kiara questiona: "Como assim? Do que você tá falando? Eu sou filha biológica dele." A enfermeira olha para os papéis e fala: "Não, não é. Não tem como." Kiara fala: "Deve ter acontecido algum engano aqui. O exame deve ter dado errado. É claro que eu sou filha dele." A enfermeira explica: "Moça, seu tipo é AB e o do seu pai é O." Nesse momento, Brisa se aproxima e começa a escutar a conversa delas. Kiara começa a surtar e a enfermeira explica: "Como o tipo do seu pai é O, ele só pode ter filho O, A ou B, mas jamais AB, que é o seu tipo." Furiosa, Kiara fala: "Eu sei disso tudo que você tá me falando. Eu estudo biologia. Meu Deus do céu, o que tá acontecendo? Parece até que a cada minuto que passa, as coisas só pioram pra mim." A enfermeira fala: "Eu sinto muito que você tenha descoberto dessa forma." Devastada, Kiara vai chorando até Ari e fala: "Eu acabei de descobrir que eu fui adotada." Confuso, Ari questiona: "Como assim, Kiara? Que conversa é essa?" Kiara explica: "Não é conversa. Eu acabei de descobrir que nosso DNA não é compatível. Eu sou AB e ele é O.
É por isso que ele fazia tanto mistério sobre a minha mãe. Kiara começa a chorar nos braços de Ari. Brisa vai até a enfermeira e fala: com licença, eu escutei a sua conversa. O meu tipo é O. Eu posso fazer a doação. A enfermeira fala: meu Deus, isso é ótimo. Praticamente um milagre. Vamos agora para a coleta. Brisa faz a doação para o empresário e momentos depois aguarda na sala de recepção. Kiara continua chorando no colo de Ari, sem fazer ideia se o seu pai irá ou não sobreviver. Curiosa, Brisa diz a si mesma: até o meu tipo e o dele é igual. Tudo tá caminhando para que ele seja o meu parente próximo. Mas ele é o quê? Será que é um primo? Um tio? Se ele sobreviver, eu vou fazer um teste de DNA e vou descobrir. Horas se passam e Kiara não deixa de chorar nem por um minuto. Mais tarde, a enfermeira aparece e fala: conseguimos salvar a vida dele graças à doação que a moça fez. Kiara chora de emoção e pergunta: meu pai está a salvo? Meu Deus, isso é um milagre! Ari questiona: que moça? A enfermeira aponta o dedo e responde: ela, Brisa Ribeiro. Kiara entra em choque com o que escuta. Ari fica paralisado e fala: não pode ser. Kiara se aproxima de Brisa e, ainda com lágrimas nos olhos, fala: você salvou meu pai, Brisa. Eu não faço ideia de como te agradecer por isso. Brisa a encara e diz: eu só fiz a minha parte como ser humano. Kiara pergunta: e quando eu posso ver o meu pai? A enfermeira responde: ele acabou de acordar, mas pediu para falar com a Brisa primeiro. Brisa arregala os olhos e questiona: comigo? A enfermeira responde: sim, ele pediu para te chamar. Confusa, Brisa sai andando e, nervosa, Kiara diz: eu não posso acreditar que meu pai pediu para falar com a Brisa antes de falar comigo. Eu sou a filha dele. Quer dizer, pelo menos eu era, né? Ari fala: às vezes ele ficou sabendo da doação e só quer agradecer. Kiara diz: mas ainda hoje meu pai vai ter que me explicar porque nunca me contou a verdade. E eu não estou nem aí. Brisa entra no quarto do empresário, vê o ricaço na cama e pergunta: e aí, como é que o senhor está? O pai de Kiara pega toda a força que tem e diz: Brisa, eu fiquei sabendo o que você fez por mim. Eu soube que, se não fosse por você, eu não estaria mais aqui. Brisa se aproxima mais ainda da cama, sente uma emoção no peito e fala: o senhor não tem que me agradecer por nada. O empresário diz: eu não sei o que é, mas eu sinto um carinho enorme por você, desde a primeira vez que eu te vi. Brisa estranha e fala: pois eu sinto a mesma coisa que o senhor. Acredita? A enfermeira bate na porta e avisa que Kiara quer falar com o pai dela. Brisa sai do quarto e a mimada entra. Nervosa, ela diz: eu sei que o senhor acabou de sair de uma cirurgia, mas eu acabei de descobrir que eu não sou sua filha. Eu quero que o senhor me conte agora a verdade sobre os meus pais. Quem são eles? O ricaço entra em choque quando percebe que sua filha está prestes a descobrir o seu maior segredo. E enquanto isso, Brisa vai até uma enfermeira e fala: eu queria tirar uma dúvida com você. Eu acabei de fazer uma doação para o seu Guerra e queria saber se tem como comparar o DNA dele com o meu. A enfermeira responde: até tem, mas aí a senhora precisa ter o seu DNA registrado em um banco de dados. Brisa abre um sorriso de orelha a orelha e fala: eu tenho. Eu fiz isso tem algumas semanas,
Tá no banco de dados o resultado. A enfermeira responde: tudo bem, eu vou pedir para que seja feito o exame. O resultado deve sair em poucas horas. Brisa fala: ótimo, eu espero aqui. Ansiosa, a mãe de Tonho se senta. E no quarto, Kiara coloca o seu pai contra a parede. O empresário começa a passar mal e pede: agora não, minha filha. Eu não estou em condições de falar. Mais nervosa ainda, Kiara diz: você sempre me privou da verdade. Mas agora eu quero ela de um jeito ou de outro. Eu quero a verdade. O pai da moça percebe que está sem saída e decide revelar tudo o que aconteceu. No passado, eu conheci a sua mãe, uma moça chamada Débora. Nós estávamos noivos, eu era sócio do Moretti. Aquele sem vergonha se aproximou da sua mãe e fez ela me trair. Kiara entra em choque e questiona: Débora? Então a minha mãe não se chama Bianca? O empresário explica: não, eu precisei inventar isso para te proteger. Quando a sua mãe descobriu que estava grávida de você, o Moretti abandonou ela e fugiu do país. A sua mãe ficou sozinha, desempregada e sem condições de te criar. Foi aí que aconteceu um acidente de carro. Kiara começa a chorar mais ainda e fala: não, isso não é verdade. Cadê essa tal de Débora? O homem abaixa a cabeça e fala: ela se foi nesse acidente, Kiara. Você seria levada para um abrigo, mas eu vi que você era a minha filha. Desde o momento em que eu olhei para você pela primeira vez, eu sabia que eu era o seu pai. Kiara continua chorando e fala: eu vou precisar de um tempo. A mimada sai do quarto, e nesse meio tempo, o resultado do teste de DNA chega. Com lágrimas nos olhos, Brisa vai até o quarto do empresário. E quando entra, ele se surpreende. Brisa, tudo bem? Por que está aqui até agora? Brisa responde: eu aproveitei que fiz a doação para o senhor e pedi para o laboratório do hospital fazer um teste de DNA entre nós dois. O empresário estranha e pergunta: como assim, Brisa? Você tá achando que eu posso ser esse parente próximo que você está procurando? Brisa chora e responde: o senhor mesmo disse que namorou bastante nas suas viagens pro Nordeste, inclusive pro Maranhão. Eu descobri que o senhor é meu pai. Está aqui o resultado. O empresário arregala os olhos, pega o papel e fala: meu Deus do céu. Brisa chora mais ainda e ele diz: te olhando assim, eu me lembro da sua mãe. Brisa fala: ela não está mais viva. O ricaço chora e fala: é um milagre. Eu tenho uma filha e ela é muito linda. Brisa o abraça com força e ele diz: eu vou cuidar de você, minha filha. Vou cuidar de você, minha menina. Isso é um milagre. Brisa chora mais ainda e quando sai do quarto, dá a notícia para Kiara e Ari. Cínico, o pilantra debocha: eu sempre soube que tu era doida, Brisa, mas não a ponto de inventar uma história dessa. Brisa pega o envelope e fala: não tô inventando nada. Acabou de sair o resultado do DNA que eu mandei fazer depois da minha doação. Tá aí. Ari pega o resultado. Kiara entra em choque e fala: isso só pode ser um pesadelo. Ari treme diante de Brisa e diz: não pode ser. Brisa avisa: o pesadelo de vocês está só começando. Ari descobre que perderá uma parte das ações que pegou, pois Brisa também se tornou herdeira. Como Brisa não assinou nenhum papel, Ari perde a parte maior da empresa. Brisa assume seu posto como sócia,
e se torna presidente da construtora. Me conta de que cidade você está assistindo esse vídeo. Clica no botão de gostei e inscreva-se no canal para receber mais vídeos como esse. E ainda tem mais novidades. Para ficar sabendo, é só clicar no vídeo que está aparecendo para você aí na tela. Todo dia, depois da novela, tem resumo aqui no canal. E eu estou te esperando!